E aí pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Bora para uma super dica? A dica de hoje eu vou estar falando para vocês aí sobre um Fox, tá? EA111 versão 1.0. Chegou pra gente aqui o cliente reclamando que o carro está subindo temperatura e um consumo elevado de água, tá? Vai uma dica legal aí para você que é dono de carro, né? Uma dica muito, muito interessante. Através aqui do a gente removendo as velas, tá? A gente inicia a ferramenta aqui, a de medir vazão de cilindro, beleza? E a gente coloca aí o cilindro em PMS e injeta ar dentro do cilindro, beleza? Quando eu faço isso daí, eu fiz isso aí em todos os cilindros, até cheguei aqui no segundo cilindro mostrando para mim que eu tenho a junta do cabeçote queimada, né? Então acontece, quando entra o ar dentro da câmara de combustão, parte do ar passa para o sistema de arrefecimento. E como você identifica isso? Através disso aqui, ó. Dá uma olhada o que acontece. Olha lá, pessoal. Vocês olham lá embaixo? Dá para ver a água pingando lá? Ó. Olha, ó. Então, o que que acontece? Você vai ver, ó. O que que acontece? Aqui, ó. A água está sendo jogada para cima. Como eu tenho uma fuga lateral aqui, ó. A água está pingando lá embaixo. Estão vendo no centro do vídeo aí? Então o que que acontece? E mostra pra mim que a junta do cabeçote tá queimada, né? Lembrando que aqui também eu tenho aqui outras partes aqui, ó. Às vezes, a gente, vamos ver se dá pra mostrar pra vocês. Eu acho que ali no cavalete de água, deixa eu ver certinho. Ali na tampa da válvula termostática, a gente tem diversos pontos de vazamento no carro, né? O que eu quero dizer pra vocês é que muitas das vezes, que acontece? O reparador pega o veículo, né? E às vezes deixa de fazer algum teste mais preciso, né? Procurar a gente só para substituir os cavaletes aqui. Mas eu falei, não, vamos fazer um teste mais profundo para que a gente tenha certeza que a gente não tem problema no cabeçote, tá? Então tá aí, só removendo as velas de ignição nesse sistema aqui, ó, você consegue fazer um teste, um diagnóstico preciso, conclusivo, que a junta do cabeçote está queimado, entendeu? Aí às vezes você troca todo o sistema aí de cano d'água, válvula, monta, depois você vê que o carro começa a ferver, aí vai ver junto ao cabeçote queimada. Vá uma dica aí para os colegas parceiros aí, tá? E nesse vídeo também eu quero aproveitar aí e mandar um forte abraço aí para uma que acompanha o nosso canal aí, ô Amandinha. Ó, um forte abraço para você aí, tá? Ela tem 4 anos, ela gosta de assistir o vídeo que a gente faz aqui na oficina, a mãe dela fala pra gente que ela gosta de ver os nossos vídeos, tá? Amandinha, no final desse vídeo, ó, deixa aquele like pra gente aí, tá, Amanda? E é isso aí, pessoal. Então essa é uma dica que eu vou deixar hoje aí pro pessoal, tá? Você que tá abrindo esse vídeo a primeira vez, não deixa de se inscrever no nosso canal. Acesse aí dá um joinha pra gente aí, beleza? Ajuda a gente a divulgar o canal aí, pessoal. Beleza? Abraço!